Olá nós estamos falando sobre espiritualidade. No bloco anterior nós falamos já bastante sobre espiritualidade e nós descobrimos que espiritualidade é a capacidade de amar como Jesus amou. Hoje nós vamos entrar em um texto que é o maior de todos os mandamentos que Jesus declara diante da pergunta do, de um escriba, Jesus responde e fala qual que é o grande mandamento, como está ali em Marcos, capítulo 12, versículo 30 e 31. E diz: Amarás, pois, o sen ao Senhor, teu Deus, de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento e de toda a tua força. E o segundo é: Amarás o teu próximo como a ti mesmo. Não há outro mandamento maior do que estes. Se amar. É a coisa principal, é o centro daquilo que nós entendemos como cristianismo, então precisamos aprender a amar. E precisamos aprender a amar como Jesus amou. E aqui está estabelecido: amar a Deus, amar a si mesmo e amar ao próximo. E amar ao próximo como a si mesmo. Vamos colocar uma sequência lógica aqui: qual que seria o primeiro e mais importante do, de todos, desses três? O amor a Deus, certo? Em segundo plano, algumas pessoas acham que é o amor ao próximo. Mas veja o texto. O texto fala que você vai amar ao próximo como a ti mesmo. Pode ser um mandamento que você deve amar ao próximo como a ti mesmo, mas também pode ser apenas uma descrição de um fato que vai ser inevitável. Você nunca vai amar o próximo mais do que a você mesmo. Você sempre vai amá-lo como a si mesmo. Então são esses três, esses três amores: primeiro a Deus, depois a mim mesmo, e depois ao próximo. Não que o próximo seja menos importante, é apenas a sequência. Vamos entender onde é que começa esse ciclo do amor. Como é que nós podemos entender isso? 1 João capítulo 4, versículo 19 diz, Nós amamos porque ele nos amou primeiro. Esse ciclo do amor não começa com o ser humano, porque esse amor não é um produto que o ser humano consiga produzir. Não é alguma coisa das nossas reações, não é alguma coisa que nós saibamos produzir ou fazer por nós mesmos. Ele vem de Deus. E é uma coisa que é inevitável, não é? Pois se Deus é amor, Ele é dele que tem que vir. Ele é a fonte de todo o amor. Então é Deus que começa esse ciclo. E eu vou responder a este amor em algum momento. Pergunta ao telespectador, quão. Largo ou quão vasto é o alcance deste amor de Deus? Deus ama todas as pessoas? Claro que você já está respondendo sim onde você está. Deus ama a todas as pessoas indistintamente? Todas as pessoas de maneira igual? Sim, não há distinção da parte de Deus. O pior pecador, aquele que agora, nesse momento, está maltratando sua esposa em casa, aquele que está, quem sabe, até adorando Satanás ou está fazendo as coisas mais terríveis, Deus o ama tanto quanto a você e a mim. Da parte de Deus, o amor não muda. Deus é pleno, amplo, constante. O amor de Deus é incondicional. Não há condições para o amor de Deus. Deus ama porque é a sua natureza amar. Ele não consegue não amar. É impossível para Deus não amar. E o amor de Deus é abundante, é pleno, é completo. Qual é a diferença então de um cristão que segue a Jesus e uma pessoa que não dá a mínima para Deus? Está justamente nisso. Que o cristão em algum momento percebeu que ele deveria buscar a Deus, que ele deveria entender a Deus, que ele deveria se expor a este amor de Deus. E e esse cristão se coloca à disposição para que Deus derrame dentro de si mais e mais deste amor. Então a diferença é só a disponibilização, a, a possibilidade que você abre para Deus, para Deus derramar o seu amor em teu coração. Na verdade, quanto mais nos expomos, quanto mais escancaramos a nossa, a nossa vida para Deus, quanto mais entendemos, quanto mais escancaramos a nossa mente e o nosso coração para Deus, mais Ele nos ama. Ou você pensa mesmo que Deus está retendo alguma coisa para si? Você pensa mesmo que Deus está segurando amor, o amor dele para si? Não, Ele está amando abundantemente. É nós que colocamos a nossa vida fora de alcance desse amor quanto mais colocamos a nossa vida ao alcance desse amor, mais nós somos beneficiados, mais nós somos transformados. Querido telespectador, como eu posso amar a Deus se tudo começa com Ele? Como é que eu posso retribuir esse amor? O que é amar a Deus? Eu fico pensando que todo o ser humano, ele quando ele ama, ele beneficia a pessoa amada. E eu pergunto a você, como é que eu poderia beneficiar a Deus, que é tudo, que tem tudo, que é completo, não há nada que eu possa acrescentar a Deus. Como seria então amar a Deus, se Deus não precisa do que eu sou? Ele escolheu te amar. E ele sente falta se, por exemplo, você não se salvar, ele vai sentir muita falta. Mas o fato é que eu não posso acrescentar nada a Deus. Então o que que é amar? Continua a pergunta, não fica? Imagina comigo, telespectador, um Deus que é amor. Um Deus que a essência e a natureza dele só é amor. Todas as outras coisas, como por exemplo a sua ira que aparece na Bíblia, o juízo de Deus, são maneiras de expressar o seu amor, o seu amor completo que não é o amor bobinho que muitas vezes nós temos como seres humanos. Não, é um amor justo, é um amor correto, mas é um amor pleno, abundante, transformador. Então, se Deus me ama dessa maneira, como eu posso amá-lo de volta? Basicamente, a única coisa que eu tenho que fazer, e Deus aceita isso como meu amor de volta a Ele, é quando eu escancaro a minha vida para que Ele possa me amar. Imagine comigo sete bilhões de habitantes sobre a face da Terra. E uma boa parte deles não deixa que Deus os ame. Imagina como deve ser frustrante para um Deus de amor, que a natureza dele é amar, que a natureza dele é derramar abundantemente do seu amor sobre as pessoas, e um grupo todo de pessoas não quer receber esse amor. Imagina quão frustrante deve ser para Deus. Imagina como é frustrante para você quando a sua natureza, você quer extravasar aquilo que você é e ninguém aceita você. Deus, Ele quer que você aceite do seu amor. Mas aí vem a próxima pergunta, como é que eu posso escancarar a minha vida, como é que eu posso abrir a minha mente, meu coração, meu ser, para que Deus me ame mais abundantemente? E aí vem a resposta de, outra, de um outro bloco que nós vamos estudar. Há ferramentas que abrem o meu coração, que disponibilizam a minha vida para Deus. Que é, por exemplo, muito conhecida a oração, muito conhecida também estudo a leitura da Bíblia, vou conhecendo a Deus, entendendo quem Ele é e vou entendendo como Ele quer me amar. Existe também a meditação cristã, que não tem nada a ver com a meditação oriental. Nós temos também a contemplação, a adoração, o jejum, serviço, testemunho, são todas as maneiras que você tem de se abrir para que Deus possa mostrar o seu amor. Para com você. Então, amar a Deus não é nada mais, nada menos do que você abrir intencionalmente, consistentemente e conscientemente a tua vida para receber o amor de Deus. O que seria amar a mim mesmo? Será que é aquela coisa que nós ouvimos o tempo todo? Faça alguma coisa de bom para você. Fale que você é bonito ou bonita. Olhe no espelho, se elogie, goste de você. Queridos, esses são apelos que conduzem a quase uma idolatria do eu. Eu chamo isso de egolatria. Eu não creio que seja esse o caminho pelo qual Deus gostaria de nos conduzir. Eu não creio que Deus gostaria que nós nos enchêssemos de nós mesmos, que nós nos admirássemos de quão belos e importantes nós somos. Eu creio antes de que Deus tem um outro plano. E acontece que, conforme eu vou me abrindo a Deus, conforme eu vou estudando a palavra, eu vou descobrindo quem é Deus, vou entendendo qual é a vontade dele para mim, conforme eu vou orando, conforme eu vou meditando na palavra e na beleza das obras das suas mãos, conforme eu vou contemplando a beleza da face de Jesus, e conforme eu vou é, me avançando no conhecimento de Deus, um efeito colateral ocorre. E esse efeito colateral é justamente eu me conhecer a mim mesmo. Imagine, você está estudando a Bíblia e você descobre que Deus te quis, criou você. Você sabia, querido telespectador, que Deus não deixou por acaso? Ele te conhecia no ventre da sua mãe e a tua substância ainda é informe, como está lá no Salmo 139, e Ele já te acompanhou, Ele te quis, você não é simplesmente uma ocorrência, um susto da natureza, não. Você não é simplesmente um acaso, você é um produto do desejo claro de Deus. Deus te quis e te quis para um propósito. Ele teve um sonho, ele teve um plano para você. Querido amigo, Deus, Ele quer é, mostrar esse amor para você e conforme você vai se abrindo, para ele, ele vai mostrando o que ele pensa de você. Você consegue imaginar isso? Como Deus vai mostrando para você mesmo quem ele pensa que você é? Quando eu vejo, por exemplo, no, no livro de Sofonias, leia em silêncio aqui, Sofonias, capítulo 3, versículo 17. Veja a alegria que Deus tem para com você, a satisfação que ele tem sobre a tua existência. Imagina Deus rejubilando pela tua existência porque você existe. Sabe, queridos, existe uma, uma herança da Idade Média de que nós temos que nos envergonhar de nós mesmos, que nós somos terríveis e de fato não somos grande coisa mesmo. Mas eu não preciso ter essa autoimagem espiritual negativa, abatida de mim mesmo. Eu posso sim me alegrar porque Deus me quis. No livro Desejar a Todas as Nações, quando descreve o batismo de Jesus, ele apresenta da seguinte maneira: a pomba descendo, o Espírito Santo e uma voz que vem do céu dizendo: Este é o meu filho amado, em quem me comprazo Quando eu depois vejo o comentário que o livro Desejar a Todas as das Nações faz, ele diz o seguinte que é, Jesus Cristo como representante nosso ele ouviu a voz de Deus dizendo: Tu és meu filho amado em quem me comprazo. Querido irmão, querida irmã, querido amigo que me ouve e me, me assiste nesse momento, Tu és um filho amado em quem Deus tem prazer. É verdade, sim. É verdade que nós precisamos lidar com o assunto do pecado, que nos afasta de Deus, que nos rompe com Deus. O pecado é uma coisa ofensiva a Deus, é verdade. E nós somos pecadores. Mas Deus sabe. Onde nós estamos, ele sabe o mundo em que nós estamos vivendo e sabe as lutas que nós temos que passar. Ele te ama, meu querido irmão e minha irmã, amigo, amiga que estão me ouvindo. Ele te ama tão profundamente que ele mandou Jesus Cristo para que ele pudesse te dar uma nova chance e te salvar e te dar perspectiva de uma vida melhor. Ele te perdoa para te sarar as feridas interiores e ele te salva. Agora, imagina só, se Deus tem um plano, Deus te quis, Deus te amou, te criou, se Ele fez isso com você, imagina Ele não estar fazendo isso com o próximo também? Amar o próximo, na verdade, é o transbordar de um coração. É Deus que me ama, derrama o seu amor em mim. Eu abro o coração, percebo quem eu sou, coloco minha vida a serviço de Deus e agora eu vejo no meu próximo também a possibilidade de Ele também sentir, entender, compreender essa transformação do ser e se tornar também um ser com a vida entregue, aberta, disponível para Deus. Esse seria amor a Deus, a mim mesmo e ao próximo. Espiritualidade é a capacidade de amar a Deus a mim mesmo e ao próximo. Querido telespectador, você está disponibilizando a tua vida a Deus? Jeremias diz assim: Buscar-me-eis e me achareis quando eu me buscardes de todo o vosso coração. Faça isso e tua espiritualidade Deus vai trabalhar e vai expandi-la e vai permitir com que ela cresça e você se torne um homem ou uma mulher robusta espiritualmente.